Se você tem planilhas do Excel que precisam ser restritas a certas pessoas devido à confidencialidade do seu conteúdo, então uma boa ideia é você criar uma senha de modo que só poderão visualizar o conteúdo da planilha os usuários que tiverem a senha. Eu sou Hermes Santos do site excelizy.com.br e nesse vídeo eu vou te mostrar como você pode inserir uma senha para abrir uma planilha no Excel. Então, para começar, observe que eu tenho aqui um arquivo de Excel. E quando eu abro ele, eu consigo visualizar as informações normalmente. E aí, se eu quiser restringir o acesso a essas informações, eu posso fazer o seguinte: primeiro eu acesso a guia Arquivo, Salvar como, e vou selecionar aqui Mais opções. Aqui nesta tela, eu vou vir aqui embaixo, onde está escrito Ferramentas, e vou selecionar Opções Gerais. E aqui neste campo, Senha de Proteção. Você vai inserir a senha que você quer que seja solicitada quando o usuário abrir o arquivo. Então eu vou inserir aqui uma senha simples, apenas para exemplificar, mas eu recomendo que você crie uma senha um pouco mais forte e, obviamente, uma senha que você não vai se esquecer depois, ok? Aqui abaixo eu posso criar também uma senha para gravação, mas nesse caso eu vou apenas criar aqui a senha para proteger o arquivo. Feito isso, eu clico em OK e insiro novamente a mesma senha para confirmar. Clico em OK novamente e aqui eu posso, por exemplo, dar um novo nome para identificar o arquivo com senha. Nesse caso aqui, eu posso inserir aqui a palavra protegido. Feito isso, eu clico em OK. Agora eu vou fechar este arquivo e observe que quando eu for abrir o arquivo protegido, o Excel vai solicitar a senha, ou seja, ele não vai permitir a visualização das informações, ao menos que a senha seja inserida. Então, essa é uma maneira bem simples de você proteger determinadas informações aí nas suas planilhas, garantindo uma segurança extra nos seus dados. Lembrando que para você remover a senha, você precisará abrir o arquivo, inserir a senha que você criou e depois seguir as etapas que eu mostrei anteriormente. Ou seja, acessar a guia Arquivo, Salvar como, Mais opções, Opções Gerais e depois apagar aqui a senha e clicar em OK e salvar o arquivo. Então essa foi a dica de hoje. Se você gostou, deixe o seu like e se inscreva no canal para continuar conferindo mais dicas de Excel como essa. Eu fico por aqui, um abraço e até a próxima.